Beleza, e o Zé Marques também, que veio lá do Catalão, esse Goiás tão querido. Tem um recadinho também pro Inhozinho, né, Zé? Eu vim cá participar nesse DVD com o Inhozinho, um grande amigo da gente e um grande sanfoneiro de nível nacional, um dos maiores acordeonistas. Para mim é um grande prazer. Abraço ao Inhozinho. Inhozinho, maestro, arranjador, produtor, diretor, um grande músico. Como se não bastasse, atrás desse grande músico, um grande homem, humilde, cumpridor de seus deveres e um grande pai de família. Ele e sua esposa Célia formam um grande par. Com vocês, Inhozinho! Sempre te amar.